da ponta, vem pelo meio, acha o ângulo até pro chute, preferiu o passe, atenção, boa bola pro Nazário, cruzou pra trás, ela tá viva na área ainda. Ronda, traz pra perna direita, não é a preferida, cruzamento pro Rodinei. Marcos Guilherme na velocidade, a característica principal do jogador do Inter, tenta o passe pelo meio, não deu pro Edenilson, caiu no Galhardo, dominou, dividiu, Patrick bateu pro gol, Yuri Alberto vem pra brigar, cutucou pro gol, bateu pra fora. Olho no Pedro Raul, ele é alto, tá na segunda trave, Bruno bateu direto, fechado, Lomba. Vitor Luiz cruzou na marca do pênalti, Moledo tira de cabeça, Zé Wellison ajeita, Bruno Nazário controla, dá pro Zé Wellison, curto demais. Briga Zé Wellison, ganha do Patrick, levantamento do volante na área pro Pedro, gol! Deu pro Galhardo, tá isolado contra dois na marcação, conseguiu cruzar e Yuri furou, sobrou, Patrick bateu pro gol em cima da defesa, caiu no Moisés, tá na grande área, posse de bola no ataque pro Inter, Moisés bateu cruzado na trave, sobrou Patrick, gol! Vitor Luiz cruzou na primeira trave, tira de cabeça Moisés. A sobra do Botafogo é do Kevin. Dominou da intermediária, bateu a bola, sobrou, atenção, Ellerson, pra fora! Ao encontro do que o Paulinho tá dizendo, que é o Varley prefere jogar na direita. Olha só, atenção, tem uma bola tocada para trás, o Caio Max apitou e invalidou o gol do Internacional. Jogadores do Internacional estão reclamando, dizendo que a bola foi tocada pelo atleta do Botafogo. A chapa esquenta mais uma vez para a arbitragem confusa do Caio Max. Todo mundo em cima do árbitro. Os dois lados reclamam. 22 minutos do segundo tempo, um lance curioso no Beira-Rio. A decisão final. A decisão final. O árbitro dá gol do Inter! Numa bobagem do Kevin! E o Curitiba que começou o Campeonato Brasileiro treinado pelo Eduardo Barroca. Vem pro ataque, Kevin. Cruzou por baixo, passa na frente do Babi, do Juan. Sair de uma situação adversa e da qual ninguém acredita que você será capaz. Olha só, de Babi recebeu no ataque, tentou o toque de letra, dourado!